Nos últimos 10 anos, o mundo mudou radicalmente. As redes sociais apagaram as fronteiras geográficas, unindo bilhões de usuários. Hoje em dia, com uma única publicação, derrubamos presidentes, construímos negócios lucrativos, destruímos estereótipos, formamos gostos e o principal, o impacto na sociedade. Isto então é genial, né? Nem tanto. Muitos especialistas afirmam que isto soa alarmante e muito. Muitas pessoas vivem hoje de acordo com suas redes sociais. Ninguém lê mais um livro. Então, o que está acontecendo? Os psicólogos cada vez mais dizem que os smartphones e as redes sociais podem ser prejudiciais para a mente humana. As pessoas não podem ter um tempo livre que já corre para o celular. Um terço da humanidade já sofrem com este problema e passaram dos limites, abandonando até família, escola e amigos. Pesquisas realizadas por cientistas da Universidade de San Diego mostraram que alunos até a oitava série passam a maior parte do tempo livre no celular. 27% já sofrem de depressão, sem contar que eles não se importam mais com seus entes queridos. O sentimento some e as crianças que utilizam smartphones mais de 3 horas por dia são propensas ao suicídio. De acordo com as últimas estatísticas, o número de suicídios de adolescentes nos Estados Unidos ultrapassaram o número de assassinatos cometidos por menores. E os especialistas acreditam que a força por trás deste dado alarmante é a tendência da perda do senso de significado da vida. Nos dias de hoje, qualquer fluxo de informações em redes sociais ativam nos adolescentes a necessidade constante de se adaptar. Eles estão perdendo a capacidade de tempo para elaboração e, ao mesmo tempo, estão criando o hábito de fazer coisas que os levam simultaneamente ao fenômeno. Resumindo, eles sentem a necessidade de estarem conectados o tempo todo. Segundo os especialistas, perdendo a capacidade de pensar profundamente e até tomar decisões criticamente. Assim é o cérebro, ele se adapta no que é mais fácil de filtrar e digerir. E neste caso, comandado pelos olhos e ouvidos. Daí então a percepção se perde e junto com ela, a capacidade de concentração. E o conhecimento se torna superficial. Especialistas alertam que enquanto você tenta entender o fluxo de informações digital e ao mesmo tempo se concentrar no colégio, seu cérebro pode explodir, se não dispersar. Por que vocês acham que as pessoas futuristas e bem-sucedidas chegam ao topo? O resultado de um estudo de 4 anos, realizado por especialistas no assunto, onde entrevistaram pessoas como Elon Musk e Eric Schmidt, chegou à conclusão de que todas estas pessoas podem mergulhar no fluxo alterado da consciência para descobrirem suas inspirações e habilidades ocultas. E se eles passassem a maior parte do tempo no celular, isso não seria possível. Pois daí então, o cérebro não produziria quase nada de hormônio, e sim dopamina, que inconscientemente nós a procuramos e a encontramos em nosso arsenal de hábitos e comportamentos. E se nossos hábitos forem simplesmente redes sociais e celulares, a dopamina é produzida 4 vezes mais do que o normal, da mesma forma que o uso de entorpecentes. Fiquem ligados, pois este assunto é assustador e de extrema importância. Se você acorda de manhã e a primeira coisa que faz é pegar o seu celular, então, meu amigo, sinto muito, você já está viciado. E não consegue mais sobreviver sem o seu celular. O incrível é que a fonte natural da dopamina é uma experiência positiva, como mostra estudos neurobiológicos. E o aumento do nível de dopamina pode até mesmo aumentar o encorajamento. É por isso que tal neurotransmissor é utilizado pelo cérebro para avaliar hábitos e motivar a fixação. Onde, se os seus hábitos forem smartphones e redes sociais, ali ficará fixado. Por que vocês acham que nas redes sociais todo mundo é corajoso e sempre possui a própria opinião? Enquanto aqui fora, nem se comunica. No Brasil, 95% dos jovens internautas se dizem viciados em tecnologias. Quando o despertador toca, ao pegar o seu celular para desligá-lo, você aproveita e acessa suas redes sociais? Sem mesmo sair da sua cama? Já vai então checando os likes do Facebook, verificando as mensagens recebidas no WhatsApp, dando uma espiadinha no Instagram? Infelizmente, você precisa mudar os seus hábitos urgente. Existe um limite bem estreito que muitas vezes não é percebido pelos usuários das redes sociais. Até onde vai a curiosidade por estar informado e informar? E onde começa a compulsão para saber e mostrar
tudo o que acontece em sua vida e na dos outros. Quando os acessos à internet passam a ser tão intensos que começam a comprometer o seu dia, quando interferem na produtividade, no convívio com familiares e amigos, aí é melhor ficar alerta, pois o limite para o vício está iminente. Um processo de comunicação em redes sociais acaba se tornando a mesma coisa que uma dose de cocaína, onde o indivíduo sentirá acolhimento. O presidente do Facebook, por exemplo, declarou que estudaram também a bioquímica humana, com o objetivo da estimulação na produção da dopamina dos usuários. Segundo ele, conseguiram maximizar este processo para manter as pessoas em suas redes sociais e, lógico, aumentar os seus lucros com publicidade. Isto é, eles são coniventes com isso, mas só visam os ganhos. Psicólogos e fisiologistas identificaram então vários fatores causados pela influência das redes sociais para o ser humano. Primeiramente, a perda do controle, podendo causar dependência, e essencialmente prejudicando a saúde física e mental. Segundo as estatísticas recentes, mais de 20% dos jovens não conseguem monitorar o seu tempo gasto na internet. E resultados neurológicos afirmam que estas mesmas pessoas perdem partes de atividade do cérebro, assim como os viciados em drogas. Sendo assim, quando uma pessoa fica sem internet, sente desconforto e ausência na estimulação. E procuram desesperadamente um jeito de conseguir novamente, como na droga. Os cientistas também relataram que a influência da internet e redes sociais reduz significativamente a capacidade de memorizar e que o uso de smartphone vicia tanto que às vezes até mesmo quando ele não vibra, você sente ele vibrando no bolso. E o mais importante, isto está acontecendo agora com 85% dos jovens de todo o mundo. Qual será o futuro do nosso planeta? Para vocês terem uma ideia, o bilionário Bill Gates limitou o uso de celular para sua filha até os 14 anos. O conhecido Steve Jobs limitou também o uso de tablets e smartphones para seus filhos. Muitos especialistas e psicólogos educacionais nos Estados Unidos querem que esta questão levantada seja lei no lar e rigidamente e extremamente cumprida. Mas como identificar um jovem ou uma pessoa viciada em celular e redes sociais? Psicólogos e terapeutas estão atentos a este vício, que aumentou muito nos últimos anos. Esta necessidade de estar conectado a maior parte do tempo pode e deve trazer danos emocionais e físicos. Ansiedade, taquicardia, problemas posturais e até distúrbios alimentares são algumas das consequências do vício. E lógico que não estamos falando aqui que as crianças devem ser completamente isoladas da tecnologia ou da internet, mas aconselhamos fazer como Bill Gates, estabelecendo limites, onde ela não poderá estar conectada mais do que 3 horas por dia. O futuro do seu pequeno depende de você. E nós tentamos deixar todos ligados, pensando no futuro da humanidade. Espero que tenham gostado do vídeo. Conhece pessoas ou crianças que estão o tempo todo no celular? Pois é, não deixe de compartilhar este vídeo. Até a próxima e um forte abraço. Tchau, tchau.